Alleluia, Gesù. Parissi appena mai giungere, sai stava cansato, se fosse disanimato, sai stava distingito dalla cattura e farà. Ma che ne ti dici? Io conosco la struttura e non sapevo che sta facendo. Il tempo che si sa di più non fa niente per lui. Già voglio con la sua lacrima che quando vede farà sempre e sempre come non ti fai mai. Io che lo carico e mando la cara a me, ninguém mando você parar. Volte para o mar alto e no lugar da tua vergonha eu não te honrar. E quem mandou na cara a gente? E quem mandou você parar? Volte para o mar alto e no lugar da tua vergonha eu vou te honrar. Filha, eu vou te honrar. O Senhor diz que onde você foi envergonhada, Ele vai te levar lá de volta e vai te honrar. Porque Ele conhece essa estrutura e Ele sabe o que está fazendo. E mesmo que seja difícil, não vai, pois Ele está vendo. E nessa noite, quando eu vou nas suas lágrimas, o que ele sempre é bom, eu volto para o mar. Esse é o seu lugar, quem mandou a cara a rede? Ninguém mandou você parar. Volte para o mar, se no lugar da tua vergonha eu vou te honrar. E quem mandou a cara a rede? Ninguém mandou você parar. Volte para o mar, eu vou te honrar. Eu vou te honrar. Quando tudo lhe falta, mas hoje o cenário vai mudar, pois a tua hora chegará e é o tempo pra tudo. A partir de hoje, o Senhor vai mudar o teu cativeiro. E a partir de hoje, o Senhor diz pra ti nessa noite, varão. Muitos olharam para você e não deram nada. Mas o Senhor disse que foi Ele que te escolheu. No meio de muito foi Ele quem te chamou. E Ele disse que nessa noite é na tua fraqueza que Ele vai te aperfeiçoar. Porque você foi escolhido no meio de muitos. Honre, o chamado do Senhor na tua vida. Jamais pense em largar a rede, mas fique
aleluia. E agradeço a minha oportunidade em nome do Senhor.